Mano, Punchline, vocês entenderam o tema? Então, mano, vai ser do Rashid, da música Mil Cairão. Senhor Deus, essa noite eu não queria pedir nada, porque já pedi tanta coisa e tanta coisa me foi dada. Saúde pra correr e proteção pelas calçadas. Fui invisível pra cada alma mal intencionada, certo? Todo mundo conhece essa daí? Ou quem não conhece? Aí, GB, eu acho que você tem que falar de novo. É isso, geral, de novo. Mil Cairão. Senhor, essa noite eu não queria te pedir nada, porque eu já te pedi tanto e tanta coisa foi me dada. Saúde para correr e proteção pelas calçadas. Fui invisível para cada alma mal intencionada. Sou o bitch. Caso bitch. Aí, família, quem não segue lá... Levanta as duas mãos. Segue lá a Batalha dos Estudantes. Quem sabe aquela? Eu amo rap. Eu faço rap. Eu quero ver salvar esse cara na levada do bombé. Vem. Quero todas as mãos levantadas, mano. Bagulho é hip hop. Essa porra salvou minha vida como salvou a vida dos menores aqui. Certo? Vem. Esse cara na levada do buffet, eu amo rap. Eu faço rap. Eu quero ver só pra esse cara na levada do buffet. Primeiro, salva ele, caralho. Vive como um alvo. Eu queria salvar muitas almas, mas eu não fui salvo. Sabe por que eu não sou comum? Mil cairão ao teu lado. Graças a Deus, eu sou mil e um. Se eu não cair, fique de pé. Sabe por que eu sigo na fé? Todas as vezes que tentaram me empurrar, eu fiquei de pé. Eu segui com o mic na mão. Eu segui perante a salvação. E eles queriam que apenas açúcar tivesse na palavra união. Mas eu fiz do rap minha união. Eu fiz disso minha salvação. Todos eles perguntam, e até hoje eles se perguntaram: cadê a sua inclusão? Meu mano, sabe, eu me concentro. Tô no centro, o salão tá cinza. Está cinza aqui dentro, já faz tempo. Eles estão perguntando o que eu faço, como eu faço, cada passo, não sou me de teclado. Eu não quero espaço, tá cada vez mais apertado. Eu me sinto até no funil, eu tô muito mais apertado. Isso não é um beat drill, isso não é um beat de drill. Claro, pois não tem o drop, mas todo mundo sabe que isso aqui é uma ruptura hip hop. Tá cinza aí dentro, tá cinza arco-íris no gueto. Pode tá cinza aqui dentro, por fora vai tá sempre preto. Todo mundo sabe como que ocorre e como que faz. E quando você tá na corrida e você não aguenta mais esse gás, é porque rima sempre apetece. É GR, então não tem estresse. Pra Deus eu não pedi nada, é igual São Paulo, só agradece. Então sabe o que você diz e o que você fala, pra quando você sair na rua, claro, sua alma nunca sai na bala. Porque eu tô dentro do quadrado e eu não me sinto parado. Pra cada alma mal intencionada tem um sorriso bem humorado. E a gente fala, e a gente escuta, e é dessa forma que a gente tá na conduta. Com respeito, eu já disse que eu vim do gueto. Pra cada alma intencionada, eu sou do axé e tem minha guia no peito. Aê, certo? Palminhas pra esse round que curtiu. Palminhas. Mano, eu que sou produtor musical, isso daqui pra mim foi aula de lírica, certo? Então, mano, peço que no próximo round você preste mais atenção, vive com mais vontade, certo? E por ordem de rimas, barulhos pra quem achou que meu parceiro Young Black foi superior, faz muito barulho! Barulho para quem achou que Marcelinho foi superior, muito barulho! Com vocês, Marcelinho 1-0, e tudo que vai... Até agora. Você sabe a dinâmica? Só objeto. Pegou a dinâmica? Mantém, então, mantém. Cada volta de vocês é um objeto novo. Isso. Young Black começa. Cadê sua mão, pô? Levanta a mão, família. Levanta a mão. Mineiro vive. Que da depressão, hip hop nos livre, mineiro. Que da depressão, hip hop nos livre, mineiro. Mineiro. Nunca vai ser diferente. Dessa forma, a gente é objetivo sempre.
isso é o diabo, mas eu tô na minha mente. Ele tem tridente, mastigo igual chiclete, man. Ah, ele não é tridente. Se você encontra o mano que te trai de frente, esse, você viu a garrafa? Elabora! E tem um pérola negra aqui fora. Aqui fora, mas eu entendi. Isso é o remédio, eu tô fazendo esse free. Você tá com a água, então faço esse free. Você precisa disso pra poder me engolir. Ah, eu não quero te engolir, sai fora. É por isso que eu rimo meu rap. Labora, cê tá vendo a bombeta? Ô moleque, eu colocando a bombeta e te salvando no boom bap. No boom bap na sessão, pode salvar no boom bap. Esquece meu coração, porque eu tô rimando sempre com essa calma. Coração é de maldeira, boom bap, me acalma a alma. Ah, acalma a alma, perco o foco. Acalma o boom bap, mas não te acalma o copo. Sabe por que que eu não me sinto cuzão? Amigos, amigos, a parte com o seu copão na mão. O copão na mão, ah, nesse improvisado. Cuidado pra você não beber o copão errado. Porque é o movimento, isso é o sentimento. Copo vazio ou pipoca, não importa o que tem dentro. Não importa o que tem dentro, besteira. O castelo é de concreto, o coração é de madeira. Né não? Ao mesmo tempo eu entendo. Coloquei um coração pra esbanjar meu sentimento. É o sentimento, mas eu tô te ouvindo. E qual corre no funil, eu tô botando e espremindo pra poder sugar. E esse é o sentimento, pra poder ter experiência nesse movimento. É, eu me sinto MC Elástico, já que pra muitos o amor é um coração plástico. Eu tô me sentindo mais do que estartástico. Eu sou mais inclusivo, o amor não é matemático. Não é matemático nesse céu, pois contigo claro que eu vou ser cruel. Não importa o que importa, esse é o fel. O coração não é de plástico, é uma caixa de papel. Uma caixa de papel, nunca. Ao mesmo tempo que você vê que eu não dou tiro na nuca. Por isso que o copo quebrado na parada, eu queria segurar tudo e por dentro eu seguro nada. Palmas. Palmas e palmas, certo? Bagulho, mano, o moleque tá rimando demais hoje, tão com sangue no bagulho. Ah, porra. Olha, prazer também conhecer o Marcelinho, certo? Diretamente lá do Rio de Janeiro, moleque é monstro. Aê, ordem de rimas. Marcelinho. É Marcelinho ou Marcelinho? Marcelinho. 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 Apenas é paulista, pai, desculpa. Aê, ordem de rimas, certo? Barulhos pra quem curtiu as rimas de Marcelinho. Computado, diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Young Black. Mãozinha, né, pai? Mãozinha, né? Uma mão e segura pra Marcelinho, família! Visual, visual. Uma mão só pra quem gostou das rimas do Marcelinho. Olhou aqui, olhou aqui. Baixou. Uma mão só para Young Black. Mano, visual. Marcelinho. Marcelinho. É isso que a gente conta, pai? Se der conta, nós conta. Aí, família, uma mão e segura pra Marcelinho que eu vou contar, certo? Mantém no alto. Segura pro Marcelinho. Começando do menor bonito aqui, ó. Cara, é um vício, mano. Você é carioca. Cara, é a última. Suave. 38 é seu número, pai. 38 é o número do Marcelinho. Uma mão só para Young Black. Agora vira carioca, pai, esquece. 1, 2, 3, 4. Esqueci. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 mãos para Young Black. Isso aí, família. Palmas pro Young Black e Marcelinho, os moleques se entregou tudo nesse round, certo? Segunda fase, fechola. Bora, calma aí, rapidão, segurei. Aê, família, queria dar um salve aqui, ó. Pedir desculpa pro Daixinha, era pra ele ter rimado, certo? Mas ele vai estar confirmado nas próximas semanas, o moleque é monstro, entendeu? É isso, vai dar o papo? E aí, peixe, segunda fase, né? Segunda fase. Aí, família, só pra quem tá aqui, mano, pra quem tá aqui próximo, tá ligado? Nós vamos começar.